Viaduto Santa Efigênia. Estação do metrô São Bento.
Amante. Não, a Amante aqui tá na Sé. Aqui é a... Essa é a Maria Santos, Amélia. Né? A outra é a Marquesa de Santos. Marquesa de Santos. É mais fácil você passar por trás de mim aqui e ver. Essa é a Avenida São João. Quer pegar no recado? Esquina.